bora caçar coisa ruim, caçar o demônio. É, tem até historinha, velho. Que da hora. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Ana Puerta, leader of demonic local cult, the Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in 2004, Ana became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For 2 years, Ana experimented with rituals found in ancient Demônio texts bode. As she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong. Mano, por que a mulher vai ter que invocar o Azazel, velho? Por que, menor? Ah, beleza. Entra lá agora. Quebrando o cadeado? Não tem nada pra quebrar o cadeado. Será? Deve ter algum buraco. É muito escuro, não dá pra ver nada. Aqui, ó, dá pra pular a cerca. O boneco tá com demência, ele não pula. Ó, 14 de outubro, não foi fácil juntar os bodes para o ritual de invocação. Bom, que tinha muito de maldito feno. Estou começando a me perguntar se foi uma boa ideia fazer isso sozinho. Nathan sempre me disse que deveria estar com meus seguidores quando o momento chegasse. Me sinto estranho, como se minha pele queimasse. 14 de outubro. Ó, tem uns feno aqui, ó, no chão. Acho que é pior, esse aqui acho que é pior que o pasmo, mano. Tem mais feno pra cá, tem labareda aqui também, de fogo. Mano, olha o cachorro, mano, transa. Aqui tá fechado, mano. Nossa, velho. É aqui que os caras... É aqui que ela tenta fazer o ritual, velho. 16 de outro. Isso é tudo que a testemunha esperava. Falta pouco para sacrificar os bodes. É preciso ser por mim. Envolver outras pessoas agora poderia quebrar minha sintonia com Azazel. Ele seria banido. Porque eu estou tremendo. Vou invocar coisa ruim, velho. Foda, velho. Isso é falta de trabalho, falta de curso, sei lá, velho. Fazer alguma coisa que gosta, velho. Falta de fazer alguma coisa da vida. A chave... Será que a chave, né? Não tem que usar a chave? Não sei. Eu tô com a chave de alguma gente. Os bodes endemoniados. Ah, é pra soltar os bodes. Ah, abriu a porta aqui, tá, mano. Aqui já é um bagulho tenebroso, tá, mano. O barulho aqui já começou a ficar estranho. Tem uma flor aqui no chão também. Posso ouvir a voz de Azazel na minha cabeça. Sinto sua fúria em minhas veias. Parece que estou perdendo o controle sobre ele. Não entendo. Não consigo parar as estranhas palavras saindo da minha boca enquanto as falo. Seus servos são invocados ao meu redor. Ô, Zenon, encontrei uma chave aqui, tá, mano? Do porão, velho. Acho que deve ser a chave daqui, eu acho. É daqui, velho. Puta, mano, tem umas facas aqui na parede, mano. Por que você fez isso? Eu acho que isso daqui ele espanta o demônio, viado. Calma. Na onde? Aí no corredor. Aqui, viado. Calma, viado. Relaxa, relaxa. Ela não tá... Eu vi. Apagou. Eu vi. Ela tá querendo atacar, velho. Eu tô aqui no segundo andar, tá? Nossa, tem mais andar, viado. Quarto de criança. Preciso da chave de visitas. Achei uma chave, ó. Chave da biblioteca. Olha lá. Ah, que delícia. Você não espantar ela, não? Acho que não, velho. Que bonitinha, velho. Parece o Michael Jackson. É, vamos voltar. Vamos pro outro caminho. É tipo o Jim e o Dean, tá? É o Jim e quem? Lá do Sobrenatural, como é que chama? É Dean e o outro, mano. Dean e o... Puta. Eu esqueci o nome de outra. É, somos os caras do Sobrenatural, velho. Somos os caras do Sobrenatural, velho. Tem alguma chave de jaula? Olha que viado, ela tá subindo aqui, ó. Ela subiu por esse lado. Ela tá lá de esquerda? Ah, tá. Você não tem a chave daí? Não. Acho que é só você tem, velho. Não, já usei lá embaixo. Ela tá indo atrás de... Ela tá indo atrás de você, ó. Cuidado. Cuidado, ela vai atrás de você. Joga o wave nela. Te matou? Caralho, viado, que susto. Essa porra assusta, viado. Ela te matou? Ela matou lá no... Eu tô lá no quarto das crianças. Caralho, que susto, mano. Ela tá me levando lá pra fora, viado. Tem que atacar o roxo nela, é? É, acho que resolve. Ela me arrastou aqui pra frente da casa, viado. Ela tá aqui na frente da casa. Aqui, ó, o kit médico aqui, ó. Caralho, viado, ela saiu no mó pinote, viado. Look at this. Eu tentei dar o leve, não deu certo, não. Caralho, velho, como é que usa essa porra? Aí. Achamos uma chave também. Quarto de visita. Eu vou ficar com o kit médico aqui já, pra você morrer de novo. Caralho, velho, mesmo ela correndo atrás, você tomou um susto? Você tomou um jump? Não, é porque eu entrei numa porta, velho. Quando eu virei na outra, ela apareceu na porta. Aí é foda. Ela tá lá fora, será? Ela deve estar lá fora, caçando.
Ó, tem mais um EV aqui. Tanto. Ó, tem mais uma rosa aqui, ó. Peguei mais uma rosa. Beleza. Obrigado pela rosa. Ó, tem coisa aqui, ó. O cabrito, velho. Ai, pega ele, pega ele. Ah, é com feno que pega o cabrito. Puta, mano. Vai ter que ir lá fora, mano. Puta. Vai ter que ir lá fora. Ah, tem que recolher os cabritos, né, não? É, vai ter que fazer o ritual, né? Mas eu acho que cada vez que você vai colocando o cabrito lá... Ó, tem mais um cabrito aqui. Ah, não, tem mais não. Cada vez que nós fazendo... Vai ficando mais difícil, mano. Eu tenho certeza que deve ser assim. Aqui, pô. O feno aqui, ó. Tem feno aqui, pô. Dentro da casa aqui, ó. Já tem um feno aqui. Caramba, velho. Cadê você, mano? De bode. Ah, aqui, ó. Ele aqui, ó. Deixa eu ir primeiro, velho. Ah, ele foi lá pra fora. Caramba, velho. Cara. Opa! Que foi? A luz roxa queima esses bichos aí que nascem. Ah, tá. Olha que susto. Você falou opa, falei, fodeu. Quer ver que ela tá em cima do ritual, velho? Não vai dar pra fazer? Aí tem uma adega. Olha ela ali, vamos vazar. Aqui o bode, aqui. Ah, pô. Peguei, tá, bora tacar no ritual. Boa. Acho que vai precisar de alguma. De gasolina, eu acho, hein? Então, não, guarda estamina pra tu, velho. Guarda estamina. Se ela aparecer, como é que você vai correr, velho? Guarda estamina. Bode aqui na panela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caralho, é 10 bode, mano? 11. 10 bode, mano? Aqui é foda. Um anda com feno e outro com um kit. É isso. Ó, tem uma rosa aqui, ó, velho. Obrigado pela rosa. Vai, eu tô indo atrás de você, vai. Vai estreifando devagarzinho, alguma coisa nós corre. Foi? Foi. Aqui é o quarto de visitas. Achou? Boa. Ó, tem mais uma pilha aqui. Ó, bode. Boa. Pega ele. Bode. Cuidado que ele pra lá pode estar aí. Tamo junto, forte abraço. Não, porra. Mentira. Ah, Zenon, você não fez isso, Zenon. Ai, fodeu. Nossa, ela foi lá... Ah, viado, o bode foi lá pra onde ela tá, velho. Ô, caralho, velho. Bode do caralho. Pega ele. Quando ele coisar assim, pega. Aí, boa. Vem pra cá. Gasolina. Ah, tá aqui, ó. E pra queimar? Cada vez que ela vai queimando ele, né, ela vai ficando mais... Ela fica mais rápida. Ah, aqui, ó. Meu Deus. Na onde? Tem gasolina aí ainda? Usa o EV, mano. Usa o EV nela. Aqui, ó. Tem gasolina. Vai, pode ir. Vamos fazer o seguinte. Vamos pegar todos os bodes primeiro. Acho que é melhor, porque ela vai ficar mais puta, vai ficar mais difícil, mano. Aí ela vai morrer, matar nós mais fácil. Vai. Você quer fazer isso aí? Eu acho melhor nós soltar ele aqui, ó. Nós solta ele aqui e depois nós vem pegando eles. De cada um, velho. Acho que é melhor, velho. Ela tava descendo a escada, velho. Nossa, velho. Né? Foi burro agora, hein, velho. Não era pra ter queimado o bode, velho. Agora. Apesar que nem sabia, né, velho. O que ia acontecer. Piscando, você tá vendo? Tô vendo. Ela tá na parte de cima. Ai, porra. Corre. Aponta o EV pra ela. Funciona? Funciona. Desnorteia ela. Forgive me. Ana requer mais atordamentos para acalmá-la. Então eu vou pro grid. Caralho, viado, que susto, mano. Eu acho que a ideia é gasolina certinha, mano. Porra, 10 bode, mano. Pô, Azazel é faminto, hein, mano. Ó, você precisa. Ah, ainda vai ter que soltar outros bode, mano. Mano, eu acho que a biblioteca. Nós tava aqui de cara com a biblioteca, mano. É onde tá aquela parte. Uma chave nova. Já sei, viado. Vem comigo. Já sei, onde... É no último andar, velho. Essa porta aqui, ó. Tem outra chave aqui. Vem. Jaula do sótão. Ó, tem outro bode aqui, ó. Bode. É, como o feno, viado. Vai logo. Cara, você maltrata o bode. Você pega pela orelha do bode. Meu Deus, velho. Acendi essa. Boa. Beleza. Não, onde você viu? Ah, tá. Beleza. Acho que não, eles ficam andando, só chega. Ela tá aí. Ai, caralho, que susto! Puta que pariu, Zenon! Segura aí, viado, vou pegar esse bode, segura aí. Boa, peguei, pai. Viado, esse ó. Cadê ela? Ela foi atrás de você ou atrás de mim? Sei lá. Só mira essa porra. Ó, ela tá vindo a escada. Olha lá, só mirar, pai. Perdoa. Aí já. Oh, desce. Desce. Queima essa porra. Não. Beleza. Nem vi essa rosa. Passei por ela um monte de vez e nem vi. Antena. Dropei, pai. Você já largou ele, foda-se. Ah, eu já dropei.
Só fica marcando ele pra mim. Já joga o outro aí, já. Cadê ela? Tá vindo aí, pai. Importante que eles estão aqui fora, velho. É, vai ter que ser assim. Nice. Ela já era. Vai ter que ser assim mesmo, velho. Deu jeito. Ah, vai assim mesmo. Olha ela chegando aí, ó. Ela. Isso, Wave. Não era. Cuidado, que eu acho que uma hora o Wave vai ter que estar bem forte pra poder usar nela. Ela tá correndo atrás de você, tá? De novo? Viado. Porra, mano. Caralho, mano. Tô aí, acabou, velho. Ela vai correr mais assim, é? O meu também tá fraco, velho. Vamos, velho. Então. É que eu tô 100% foco, velho. Foi mal, velho. Melhor nós pegar primeiro as pilhas, tá? Vamos entrar pela entrada principal lá. Melhor. Ela vai direto pra. Ó, lembrando que ela vai direto pra biblioteca. Lá tem pilha, mano. Tem que pegar. Ó, tem um bode aqui. Puta, ela vai vir atacar, viado. Ela vai atacar agora. Ó, o relógio tocando, velho. Só mira. Ó, ela chegando aí, ó. Atrás de você. Atrás de você. Chega pra cá. Zenon. Ele vai devagarzinho, velho. Ah, te pegar pelas orelhas e te joga. E te joga, ó. Te agarro pela cabeça e te joga. Nossa, velho. É 10 bode, velho. 10. Mano, essa porra no normal deve ser 3 mil bode, velho. Porra, dá pra fazer um batidão com essa gritaria dela. Fazer um funkzão. Bolha maquiavélica do demônio. Abre aqui, viado. Ó, tem outro bode aqui. Ela tá na parte de cima, ó. Ela, velho. Tá chegando. Opa. Não, calma. Talvez nortear ela logo na porta. Corre. Correzinho! Caralho, viado. Beleza. Aqui onde eu tô, onde eu acabei de passar, tem uma pilha. Ela tá bem aqui, ó. Onde eu tô mirando aqui, tá vendo? Onde eu tô com a cabeça. Cuidado que ela tá descendo a escada aí, ó. Ela... É o E, tá certo? É o... Ó, tem outro aqui, viado. Tem outro bode aqui. Caramba, né? São uns simples objetivos. Vou queimar ela, tá? Vou queimar o bode, tá? Queima. Qualquer coisa eu falo pra você parar. Ah, velho, olha isso, velho. Quer ver que vai ser duas gasolinas pra um bode só? Ah, não, foi. Boa. Muito bode. Mais um bodezinho na fazendinha. Olha ela vindo aí. Calma, Zenon. A play tá fluindo, Felizão. A play tá fluindo. Não pode morrer agora não, mano. Pela porta da frente é melhor, né? Ó, ela aí, ó. Eita. Caralho. Boa. Já pega por baixo. Nossa, tem outro bode aqui, velho. Ó, ela tá de novo. Acho que ela tá vindo. Caralho, Zenon. Me abandonou, viado. Foi, viado. Ela me abandonou. Pô, ela me abandonou, você me abandonou lá, viado. Ela correu de novo, mano. Aonde? Deu, viado. Calma, viado. Relaxa. Mantém. Eu consigo. Você quer morrer? Eu consigo. Ó, tem um bicho chegando aí, ó. Tem um bode. Joga o EV, pô, nela. Deu. Calma. Sai dela. Ela vai vir de novo. Vem de novo. Corre pro porão. Pra onde, viado? Viado, mentira, velho. Viado, a Wavy, viado, não pega mais nela quando ela tá com o olho vermelho, mano. Se conseguir pegar o trip e pegar o bode, mano, e colocar o bode lá e depois me salvar, tamo junto. Fica olhando. Fica suave. Calma, sem barulho. Ela tá vindo, tá? Puta. Corre. Entra pra dentro da casa. Tá com bode? Não, tô não. Vem, viado, pra cá, vem, viado. Chega. Você parou já, viado. Fudeu. Matou ela? Cadê você, viado? Não sei. Vem, tô aqui. Só pra cá. Morri. Caralho, viado, ela fica muito apelona, mano.
Aí, boa. Vamos puxar um botão. Pegar a gasolina aí, ó. Cadê a gasolina? Ali atrás, ó. Ah, tá. Bora. Ela tá vindo, tá vindo. Já corre, já corre. Corre pra lá, já corre pra lá. Ah, filha da puta. Caralho, viado, nem precisa ficar perto, mano. Ah, abri. Ah, viado, a porta lá do coisa. Aquela portinha, sabe, de vidro? Puta, viado. Ah. Eu tô com virar nela, viado. Fica suave. Fica tranquilo, pai. Eu tô com a lanterna. Só vem, puta. Conseguiu abrir a porta de vidro? Só vem, puta. Ela tá aqui no porão, ela foi lá pra fora, tá correndo pro lado da casa. Feito, tá suave. Boa, viado. Vaza, viado, vaza. Não dá, viado, ela me trancou. Não, vai te pegar. Não dá, viado, sem saída, velho. Puta. Caramba. Ah, véi. Foi quantos? Nossa, durou.